E hoje aqui no Motor Driver nós temos Jeep Compass na versão Trailhawk, a versão topo de linha deste SUV, que é um dos queridinhos do mercado nacional, antes, obviamente, da versão S4xe, que você já viu por aqui. Então, eu já vou mostrar tudo para você, mas antes eu quero que você deixe o seu like nesse vídeo, inscreva-se no canal do Motor Driver e, principalmente, ative o sininho para você ser notificado a cada vídeo postado. Afinal de contas, toda semana você encontra vídeos atualizados, vídeos novos por aqui, ou seja, tem muito conteúdo gratuito para você. Então, não perde essa oportunidade, tá? Ajuda a gente a crescer cada vez mais aqui no YouTube e também nas plataformas como Instagram, TikTok e no Facebook, curtindo as nossas redes, @omotordriver. E vem aqui conhecer um pouquinho do Jeep Compass Trailhawk, que poderia estar mais sujo? Poderia, mas não peguei trilha com ele. Poderia estar mais limpo também? Poderia. Mas não para de chover? Então, aproveitar, mostrar do jeito que está. Vamos nessa. E esta é a versão topo de linha do Jeep Compass, um dos SUVs mais vendidos no Brasil. A Trailhawk traz o selo Trail Rated, que significa que o Jeep passou por uma bateria de testes que avalia 5 fatores: tração, distância do solo, articulação, manobrabilidade e impermeabilidade. E somente quando o carro é capaz de passar por todos os testes é que ele pode ser considerado um Trail Rated. Ou seja, com sua tração 4x4, dá para você enfrentar todo tipo de terreno e até se arriscar, por que não, a atravessar trechos de rios e cursos de água que outros veículos não conseguiriam transpor. Debaixo do capô, o Jeep Compass traz um motor 2.0 turbo diesel, que te entrega 170 cavalos de potência e 35,7 kgfm de torque. O câmbio dele é automático de 9 marchas e ele traz tração 4x4 integral sob demanda, ou seja, ele só vai te entregar o 4x4 a partir do momento que o carro notar que uma das rodas perde tração. Aí ele aciona e você ultrapassa qualquer obstáculo sem a menor dificuldade. Ah, e o câmbio oferece mudanças manuais, tanto pela alavanca quanto pelas aletas atrás do volante. Graças ao ângulo de entrada de 30,6 graus e o ângulo de saída de 32,2 graus, fica fácil de você passar por qualquer obstáculo, desde entradas de garagem até um off-road um pouco mais pesado. No ângulo central, ele traz 22,6 graus e a altura mínima do solo de 22,8 centímetros, o que significa que este carro não vai raspar com facilidade. Já o porta-malas do Jeep Compass tem 388 litros de capacidade. Tá certo, não é um grande porta-malas, mas está na média do segmento, e ele oferece aqui como acessório esta borracha onde você pode derramar líquido sem problema algum, e o step dele fica aqui debaixo e é full size com roda de liga leve, ou seja, se furar um pneu de rodagem, você coloca este daqui e utiliza numa boa, sem problema nenhum, porque nós temos aqui a quinta roda disponível para você. No visual do Compass Trailhawk, você tem o adesivo no capô que identifica a versão, o badge Trail Rated, que eu acabei de explicar o que significa, e também o nome da versão Trailhawk na traseira, além de, claro, a identificação do motor TD350. Falando em dimensões, o Jeep Compass Trailhawk tem 4,40 m de comprimento, 1,81 m de largura, 1,65 m de altura e entre eixos de 2,63 m. Eu que tenho 1,90 m de altura, fico bem confortável. Aqui, olha, banco dianteiro está ajustado para mim e aqui nós temos 4 dedos de distância do meu joelho para o banco dianteiro e aqui a minha cabeça, olha, 4 dedos de distância para o teto também. E nós temos ainda encosto de cabeça para todos os ocupantes, cinto de segurança de 3 pontos, porta-copos e apoia-braço aqui para você ter mais conforto e, principalmente, nós temos aqui tomada 12 volts, porta USB. Poderiam ser duas, mas temos uma aqui, o que já ajuda bastante. E temos também aqui saída de ar, para ninguém morrer de calor aqui na parte de trás. Já o painel do Compass é exatamente o mesmo que você já conhece. Aqui nós temos toque macio em toda esta parte aqui de cima. E aqui de baixo nós temos um couro
com uma textura que lembra a fibra de carbono, com esses pontos vermelhos, bastante interessante, além dessa barra cinza aqui, que ela é cinza com este black piano, o que dá um estilo bastante legal aqui para o Compass. E aqui nós temos a nossa central multimídia de 10.2 polegadas, que espelha Android Auto e Apple CarPlay sem a necessidade de cabos, tanto que meu telefone está aqui e eu tenho o carregamento por indução, onde é só eu colocar ele aqui no compartimento e ele já passa a carregar o telefone de forma automática. Aqui nós temos todos os botões, tá? Para você desligar o controle de tração e estabilidade, para desligar os sensores, o botão do Park Assist, que faz com que o carro faça baliza para você, e aqui o sinalizador do airbag do passageiro que está ligado ou desligado. Aqui nós temos as saídas de ar e aqui os botões físicos. Deixa eu tirar aqui da frente a alavanca. Os botões físicos da multimídia, onde eu posso aumentar o volume e também desligar e mutar o áudio. O ar-condicionado, que é automático digital de duas zonas, e aqui o botão para você procurar as faixas do rádio ou da música que você estiver ouvindo, além do botão de desligar a tela, que eu clico aqui e a tela apaga, ficando totalmente escura. E na hora que eu toco na tela novamente, ela volta a se acender. Aqui nós temos duas portas USB, uma do tipo C e uma do tipo A. E aqui na alavanca do câmbio, basta que eu traga ela para a posição drive e para a esquerda, que eu tenho aqui as mudanças manuais, reduzindo para frente e aumentando marcha para trás. Trago para cá novamente, ela está novamente no drive normal. E aqui eu tenho o botão do freio de mão, que poderia estar numa posição um pouco melhor, porque aqui é meio ruim, na minha opinião. E aqui eu tenho os modos de direção: rocha, sand, mud, que é areia ou lama, neve, que você provavelmente nunca vai utilizar, e o modo automático, aonde você vai andar com o carro e, independente da situação, ele mesmo vai gerar tração para você não ficar na mão. Aqui eu tenho o sistema auto hold do freio, 4x4 reduzida, o assistente de descida e também o 4x4 integral para você deixar ele travado, ou seja, ele vai travar o diferencial para em nenhum momento você ficar sem tração em nenhuma das rodas. Aqui nós temos dois porta-copos e um pequeno baúzinho para você levar as suas bugigangas. O retrovisor do Compass, ele é fotocromático, tá? Então significa que se você tomar aquela farolada do coleguinha atrás, você não vai ficar ofuscado. E deixa eu voltar o carro aqui para a posição P para falar do volante, que tem ajuste de altura e também de profundidade, além de você ter aqui o cluster do carro totalmente em TFT, com diversas opções aqui para você operar. Olha, você vai colocando aqui diversas telas e ainda você tem também aqui, botando o botãozinho para baixo, todos os detalhes do carro, como consumo. Aqui você tem o trip, você tem tração, você tem o circuito de áudio, você tem também mensagens, configurações, e aí você volta para as informações do motorista, que trazem conta-giros desse lado, velocímetro digital e também o velocímetro analógico com o marcador de temperatura e também o marcador de combustível para você. Ou seja, todas as informações que você precisa estão aqui. E temos também as aletas atrás do volante aqui para você fazer as mudanças de marcha, limpador de para-brisas automático, acendimento automático dos faróis e aqui os botões que são do controle de velocidade de cruzeiro, que não é adaptativo. Eu vou explicar o porquê na hora que eu estiver dirigindo o carro. Deste lado aqui da porta, nós temos o comutador do acendimento automático dos faróis, bem como o ajuste do facho dos faróis e também o dimmer do painel. E aqui na porta, olha, nós temos retrovisores elétricos, os quatro vidros elétricos, a trava dos vidros traseiros e também nós temos aqui a central de travamento das portas. Por falar em portas, deixa eu mostrar para você que aqui nós temos um acabamento também totalmente em toque macio, o que sim é muito bom e permite que você tenha bastante conforto a bordo. Agora vamos fazer o seguinte, vamos acelerar esse carro, que eu tenho bastante coisa para mostrar para você. Agora, andando aqui no Jeep Compass, o que nós temos é um SUV bem competente, viu? Vou começar falando pela posição de dirigir, que sempre começo por aqui. E o que nós temos é de fato um carro muito bom de posição. Isso porque eu sou um cara grande, eu tenho 1,90m de altura e em nenhum momento eu me sinto apertado ou fora de posição. A ergonomia do carro de fato é boa. Isso porque aqui nós temos os ajustes dos bancos totais, né? Você tem aqui os ajustes
de distância do assento, de altura do assento. Você tem também o ajuste do encosto no banco do passageiro manual e aqui no banco do motorista. Esses ajustes são elétricos, onde nós também temos aqui o ajuste de altura do cinto de segurança, o que também ajuda bastante na hora de você encontrar uma boa posição para dirigir. O que vale lembrar é que nós também temos o ajuste de altura e profundidade do volante, que também traz para você uma excelente posição para dirigir, porque você se encontra rapidinho aqui. Agora, andando neste carro, bom, se você não esticar a marcha e se você ficar com ele mansinho andando no seu dia a dia, você provavelmente nem vai notar que este carro aqui é movido a diesel. Isso porque a suavidade desse motor turbo diesel 350, 350 na verdade é o número em newton metros para 35,7 kg força metro que nós temos de torque. E os 170 cavalos de potência vão trazer para você total tranquilidade para você utilizar o carro em diversas situações. Por exemplo, se você está andando devagarzinho na pista ou se você precisa de velocidade, o motor sim vai atender você. O Jeep Compass não é um carro tão pesado, ele tem 1.700 quilos. Então, esse motor aqui dá conta do recado com total tranquilidade. E ele é muito bem casado com este câmbio aqui de 9 marchas automático, que te oferece as mudanças manuais pela alavanca, puxando ela para a esquerda, ou pelas aletas aqui atrás do volante. Tudo isso faz com que você tenha um excelente convívio com este carro aqui. Questão de suspensão, nem preciso falar muito, porque olha, a suspensão desse carro de fato é muito bem ajustada e ela vai te atender, porque o carro foi feito para isso, para que você tenha a possibilidade de encarar um off-road mais leve ou mais pesado com bastante tranquilidade. Inclusive, eu estava num trecho da Fernão Dias e o Waze acabou me jogando por uma via lateral para evitar o trânsito. E eu vou te falar, passamos com louvor aqui, eu e o Jeep Compass, porque o carro chegou a dobrar, ficou roda fora do chão e em nenhum momento eu tive dificuldade. Isso porque também a tração 4x4 dele, que é integral e atua sob demanda, fez com que em nenhum momento ficasse sem tração. Então, isso também é um ponto bem legal. E isso, você tem a tração integral, como eu falei, mas você tem também os modos aqui, né? Você tem o modo Rock, que é rocha, Sand Mud, que é areia ou lama, Snow e o modo automático. Snow é neve, que você provavelmente nunca vai usar aqui no Brasil, e o modo neve, que também vai te entregar aqui bastante tranquilidade para você utilizar. No automático, você deixa o carro se vira. Simplesmente, se você encarar um terreno difícil ou qualquer coisa do tipo, o próprio Jeep Compass vai entender o que ele precisa e ele mesmo, pela central eletrônica, vai fazer a mudança de tração que precisa. Então, você não precisa se preocupar. E em relação à suspensão, como eu falei, zero fim de curso, zero barulhos, zero pancadas secas, uma suspensão firme que te oferece segurança para você pegar curvas e também absorve muito bem as irregularidades do piso, fazendo com que você tenha aqui bastante conforto. E um outro detalhe que eu tenho que falar são dos itens de conveniência, né? Que é aí que o bicho pega, porque este carro tem um pacote chamado PackTech, que custa na faixa de 10 mil reais, 10.390, salvo engano. E este PackTech vai trazer tudo que esse carro aqui se tornaria mais completo, como controle de velocidade de cruzeiro adaptativo, aqui o ajuste do banco do passageiro também eletrônico, todos os ADAS que este carro aqui precisa, né, como assistente de colisão, monitoramento de faixa e tudo, ele vai vir neste PackTech que custa R$ 10.390. Eu não me lembro exatamente o preço, mas eu vou colocar aqui no GC para você ver, tá? E este pacote deixaria o Jeep Compass muito mais completo, mas ele já custa R$ 260.490. Mais 10 mil vai para R$ 270.000. Mais os 9 mil e pouquinho do teto solar, que aqui nós não temos, vai para quase R$ 280.000. Aí fica aquela dúvida, será que de repente não compensa partir para um outro carro? Né? Pois é. Tudo muito caro, de fato, um preço muito alto que acaba se tornando meio que um impeditivo para você equipar tanto o Jeep Compass e não vai ficar tão satisfeito assim no seu bolso.
né? Mas ele traz aqui controle de velocidade de cruzeiro, não é adaptativo. Você tem aqui o sensor de ponto cego nos retrovisores. Você tem a central multimídia que espelha Android Auto e Apple CarPlay sem a necessidade de cabos. Você tem aqui ar-condicionado digital de duas zonas, automático, que funciona muito bem. É um carro bastante completo, é um carro bastante gostoso, é um carro bastante confortável e sim, tem uma capacidade off-road bastante absurda. Mas se você não usa todo esse off-road, será que vale a pena você colocar um Jeep Compass na sua garagem ou de repente para um outro modelo elétrico que nós já temos preços bem acessíveis? Bom, vai da sua necessidade. O que dá para dizer que sim, o Jeep Compass é um carro bastante competente, bastante gostoso de guiar, tem uma mecânica muito robusta e que vai te entregar tudo o que você precisa. Mas aí você tem que pegar as suas contas e verificar se de repente é de um Jeep Compass que você precisa ou se de repente um outro modelo que tem a mesma faixa de preço, mas te ofereça já uma motorização híbrida ou até mesmo 100% elétrica. Quando a gente fala de segurança, bom, nós temos aqui uma segurança bastante atuante, são 6 airbags, nós temos aqui controle de tração de estabilidade, nós temos aqui o Park Assist que permite que você estacione sem precisar pôr as mãos no volante, o próprio carro faz isso por você, e mais uma série de outros recursos que sim, tornam o Jeep Compass bastante seguro sim, tá? E, obviamente, vamos falar aqui de consumo, porque a Jeep divulga 10,5 km por litro em trajeto urbano e 13,3 em trajeto rodoviário, obviamente utilizando diesel, que é o que temos no tanque, afinal de contas o carro é movido somente a este combustível. E eu tenho um consumo aqui bem perto, hein? Olha, tenho que te falar que dessa vez eu fui quase lá. 9,9 de média é o consumo que eu tenho aqui, ou seja, não é um consumo ruim, é um consumo muito bom. É bem verdade que esse consumo foi obtido em trajeto misto, não foi somente rodoviário e nem somente urbano, foi utilizando os dois, numa proporção aí de 50-50, dá para dizer, né? E, de fato, o carro entregou o que eu precisava aqui de consumo, viu? Tô satisfeito, não vou te falar que eu tô, que consumo excelente, mas está longe de ser um consumo ruim. Então, o Jeep Compass, de fato, ele é um carro gostoso de guiar, mas tem todos esses pontos que eu te falei. Será que, de fato, você precisa de um Compass? Ou um outro modelo com preço compatível e tecnologia muito mais avançada atende a você? Bom, aí eu te falo. Comenta aqui embaixo que eu quero saber. Definitivamente, o Jeep Compass não é um SUV de shopping, como vocês gostam de falar aí na nossa internet automotiva brasileira. Pois é, esse carro aqui tem muita capacidade, uma capacidade off-road excelente por conta do seu ângulo de entrada, do seu ângulo de saída também. Se você encontra esse carro com esse selo na lateral Trail Rated, significa que de fato ele tem sim uma capacidade absurda por ter transposto uma das trilhas mais difíceis dos Estados Unidos. Esse daqui é o Jeep Compass Trail Hawk, um SUV espaçoso, bonito, confortável, robusto e que te oferece diversas possibilidades para você somente utilizar na cidade ou encarar um 4x4 por conta dos seus pneus de uso mistos que dão sim conta do recado. E se você curtiu esse vídeo, eu já vou pedir para você deixar o seu like e se você ainda não é inscrito aqui no Motor Driver, inscreva-se, clique no sininho para você ser notificado a cada vídeo postado, curta as nossas redes sociais, Facebook, Instagram, TikTok e o X, @omotordriver. E ó, falo sério com você, curta, engaje, comenta, faz qualquer coisa, posta receita de bolo aqui embaixo, se eu fizer e ficar bom, eu posto também, porque isso ajuda demais a gente a ranquear no YouTube. Quanto mais você curte, quanto mais você comenta, quanto mais você compartilha, melhor o YouTube entende que o nosso conteúdo é aceito e aí ele com certeza ajuda a gente também a levar mais material para você, gratuito, falando sobre carros, que é um assunto que a gente adora. Um forte abraço para você e até mais!